eu preciso de 3 horas. Não é 3 em 1. Mas eu vou poupar vocês de esticar muito o assunto e vamos juntos sentar, meditar nesse tema. E eu, que aprendo com o compasso da vida, peço perdão aqui à minha esposa, porque os exemplos cotidianos são sempre lições para a minha vida e para a aplicação da palavra de Deus na vida da gente. E para introduzir esse estudo de hoje, eu queria contar uma história que eu e a Nanda, nesse casamento abençoado, eu falo que isso não é um casamento, é a Disney, tão bom que é, mas tem gente que machuca na Disney, não é só coisa boa. E nesse casamento abençoado a gente conversa muito. E numa dessas conversas, um dia, ela me disse que estava na academia. E normalmente a gente usa roupas especiais para ir para a academia, não é? Os meninos a roupa mais confortável e as meninas aquelas calças mais colocadas a vácuo, conhecido como leg, não é assim? E ela, numa dessas conversas nossas, ela comenta que um rapaz elogiou a calça dela. Aí eu abordei minha esposa, como sacerdote do lar que eu sou, o pastor do coração dela, e com muito carinho eu falei assim: Nanda, eu vou tentar te resgatar da sua ingenuidade. Para um rapaz numa academia elogiar sua calça leg, de duas uma: ou ele é um galanteador, ou ele é gay. Não tem outra opção. Então, como eu acredito que é a primeira opção, você precisa ser menos ingênua. A gente não fica de conversa com um homem que elogia a calça da gente em academia. Ok? Tentei dar meu recado. Por que que eu conto essa história? Porque, debaixo desse tema, do que a gente precisa saber sobre o pecado, o mundo e Satanás, eu queria propor um tema geral, que é da ingenuidade à maturidade. Da ingenuidade à maturidade. Porque a gente não pode ser ingênuo. A gente precisa amadurecer. E dentro desses temas, o pecado, o mundo e Satanás, eles são bem pintados na Bíblia como os fortes inimigos da nossa vida cristã. Se Deus te chamou e me chamou, e não todos aqui, para ser cristão e para ser de verdade, quem falou que ser cristão é uma vida de caramelo, mentiu. Mentiu. E há igrejas televisionadas que vendem uma fé assim. Vem para resolver todos os seus problemas. Eu preciso ser sincero, ser cristão vai te trazer muitos problemas. Muitos problemas. Então, saindo da ingenuidade, começando a tocar a maturidade, esse é o convite que a palavra de Deus faz a mim e a você, para a gente meditar nesses temas, que são três fortes forças que vão sempre batalhar contra você para ser crente. Se a sua vida é ser crente, é ser cristão, se você quer ser cristão, vão ter sempre três forças fortes de resistência contra você ter uma vida cristã. De verdade, uma vida cristã genuína. E na palavra a gente sempre vê dois movimentos, especialmente nas cartas de Paulo, que a Bíblia nos estimula. Um mais proativo e um mais preventivo. O proativo é: proclama a sua fé. Conta para todo mundo dessa alegria. Por que que você foi transformado assim? Então, proclamar a fé, um movimento mais proativo. E o movimento mais preventivo é: guarda a sua fé. Guarda a sua fé. Porque não é fácil ser cristão. Então, pensando nesse segundo movimento, para a gente ir deixando essa ingenuidade de pensar que a vida cristã talvez seja só fácil, é o estudo dessa manhã, e a gente vai ler alguns trechos da Escritura, elucidando esses três inimigos, esses três elementos da antimissão, a missão de ser cristão, e a gente estaciona numa passagem muito conhecida. Então, com a sua Bíblia na mão, eu quero te convidar para a gente ler uma primeira passagem, essa em Tiago, no capítulo 4. Tiago, capítulo 4. Nós vamos ler do versículo 1 ao 7. Tiago, capítulo 4, do versículo 1 ao 7. Olha o que diz a palavra de Deus. De onde procedem guerras e contendas que há entre vós? De onde? Senão dos prazeres que militam na vossa carne. Eis um primeiro elemento da antimissão, a nossa carne, o nosso pecado. Cobiçais, verso 2, cobiçais e nada tendes, matais e invejais e nada podeis obter, viveis a lutar, a fazer guerras, nada tendes porque não pedis. Pedis e não recebeis, porque pedis mal, para esbanjardes em vossos prazeres.
infiéis, não compreendeis que a amizade do mundo, o segundo elemento, é inimiga de Deus? Aquele, pois, que quiser ser amigo do mundo, constitui-se inimigo de Deus. Fez um sistema binário, o mundo e Deus. Então, passamos pela carne, no verso 1 de Tiago 4. Agora, no verso 4, a gente vê a palavra de Deus citando o mundo e segue no versículo 5. Ou supondes que em vão afirma a Escritura, é com ciúmes que nos anseia o Espírito, que ele fez habitar em nós, antes ele dá maior graça, pelo que diz, Deus resiste aos soberbos, mas dá graça aos humildes. Todos o versículo 7. Com a sua Bíblia aberta, a gente viu então no versículo 1 a vossa carne, apontando o nosso pecado, o primeiro elemento da antimissão, o primeiro inimigo da sua vida cristã verdadeira. No versículo 4 você vê então citando o mundo como inimigo de Deus, e no versículo 7 você vê citando claramente o diabo. Na palavra de Deus está escrito a carne, o pecado, está escrito o mundo, esse jeito de pensar do mundo, e está escrito o diabo na palavra de Deus, Satanás. Agora vamos juntos a Efésios capítulo 2. Efésios capítulo 2, nós vamos ler 3 versinhos da Escritura. Efésios 2, de 1 a 3. Efésios 2, de 1 a 3. Diz assim a palavra de Deus: e ele vos deu vida, estando vós mortos nos vossos delitos e pecados, nos quais andastes outrora, segundo o curso deste, segundo o príncipe da potestade do ar, vulgo Satanás, da potestade do ar, do espírito que agora atua nos filhos da desobediência. É o diabo, está falando do diabo. Versículo 3, entre os quais também todos nós andamos outrora, segundo as inclinações da nossa carne, fazendo a vontade da carne e dos pensamentos. E éramos, por naturezas, filhos da ira, como também os demais. Mais uma vez citado os 3 elementos da antimissão, os 3 inimigos da nossa vida cristã: o mundo, a carne e Satanás. E agora eu quero convidá-los com uma passagem muito conhecida em Marcos capítulo 4. Marcos 4, a parábola do semeador. Aqui eu me junto a John Stott, que além de tirar as várias lições que se tira dessa passagem, dessa parábola, obviamente, John Stott, que foi um pregador da Inglaterra, falecido há não muitos anos, há pouco tempo, eu me juntei a ele, né? Obviamente a interpretação é dele, eu me juntei a ele, enxergando também claramente nessa parábola, quando Jesus a explica, os 3 elementos da antimissão. Então, no versinho, no capítulo 4 de Marcos, a gente vê que primeiro Jesus conta uma parábola. Começa assim, em Marcos 4, 1. Voltou Jesus a ensinar à beira-mar, e reuniu-se numerosa multidão a ele, de modo que entrou num barco, onde assentou, afastando-se da praia. E todo o povo estava à beira, na praia. Assim, lhes ensinava muitas coisas por parábolas, no decorrer do seu doutrinamento. Ouvi, eis que saiu o semeador a semear. Ele começa a parábola. E ao semear, uma parte caiu à beira do caminho, e vieram as aves e a comeram. Outra caiu no solo rochoso, onde a terra era pouca, e logo nasceu, visto não ser profunda a terra. Saiu, porém, o sol e a queimou, e porque não tinha raiz, secou-se. Outra parte caiu entre os espinhos, e os espinhos cresceram e sufocaram, e não deu fruto. Outra, enfim, caiu em boa terra, e deu fruto, que vingou e cresceu, produzindo a 30, 60 e a 100 por um. E acrescentou, quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Aí na sequência, ele é indagado de qual o significado dessa parábola. Então Jesus diz que a partir da interpretação dessa parábola, a gente vai entender todas. O próprio Senhor Jesus interpretou e nos ensina então a compreender as parábolas. Deus é bom. E aí ele segue no versículo 10. Quando Jesus ficou só, os que estavam junto dele, com os 12, o interrogaram a respeito das parábolas. E ele lhes respondeu: a vós outros vos é dado conhecer o mistério do reino de Deus, mas aos de fora, tudo se ensina por meio de parábolas, para que vendo, vejam e não percebam, e ouvindo, ouçam e não entendam, para que não venham a converter-se e haja perdão para eles. Verso 13. Então lhes perguntou: não entendeis esta parábola? E como compreendereis todas as outras? E aí ele explica: o semeador semeia a palavra. Então a semente que o semeador semeava, ele fala, é a palavra. Então o cristão tem por missão
pregar a palavra. Se você não está pregando a palavra, você não é cristão. Simples assim. Porque é da natureza do semeador semear. Quem se identifica como semeador é alguém que semeia. O tenista joga tênis, o boxeador luta boxe, o missionário faz missões, o crente faz pregar o evangelho. Se não está semeando, não está fazendo a missão, esses três elementos estão vencendo sobre você, que a gente vai estudar sobre eles. E Jesus explica a parábola. O semeador semeia a palavra. São estes os da beira do caminho, onde a palavra é semeada, e enquanto ouvem, logo vem Satanás. Ele está explicando que as sementes que caíram à beira do caminho, que as aves vieram e comeram, ele fala, o símbolo dessas aves é o próprio Satanás. Quando então o semeador lança a palavra, Satanás vem e tira. Quando você anuncia essa boa notícia para um amigo seu, e essa palavra não fica, esse primeiro inimigo, ele vem e tira a palavra. Ele come rapidamente essa palavra do coração do seu amigo. Versículo 16, semelhantemente são os que, semeados em solo rochoso, os quais, ouvindo a palavra, logo a recebem com alegria, mas eles não têm raiz em si mesmos. Parece que o defeitinho aqui é interno, já apontando então para o pecado. Não tem raiz em si mesmo, não é um evento externo, não é Satanás como uma ave que vem e tira, mas a plantinha que parece que é fraca em si mesma, apontando para o nosso pecado, o segundo elemento da antimissão. Versículo 17, em si mesmo, chegando à angústia ou à perseguição por causa da palavra, logo se escandalizam. Verso 18. Os outros, os semeados entre os espinhos, são os que ouvem a palavra. Verso 19. Mas os cuidados do mundo, fascinação da riqueza e as demais ambições concorrendo, sufocam a palavra, ficando ela infrutífera. E ele termina bem explicando que os que foram semeados em boa terra são aqueles que ouvem a palavra e a recebem, frutificando a 30, a 60 e a 100 por um. Queridos, pensando então nesses três elementos, a gente, de forma mais temática, a gente começa a tentar deixar a nossa ingenuidade de achar que ser crente vai ser só belezinha e entrar, tocar a maturidade, porque não vai ser fácil, e saber contra quem lutamos vai ajudar a gente a vencer essa vida. Se a gente bate no inimigo errado, você está gastando energia com o que não funciona. Maquiar quem está com câncer não vai trazer cura. Você dá dipirona para quem está com dor no osso, talvez não é a solução. O problema dele é reumatismo. Qual é o remédio apropriado para isso? Remédio certo para a doença certa. Contra quem estamos lutando? Agora a gente começa a ser instruído. Contra o pecado dentro de você, contra o mundo, as filosofias do mundo, contra Satanás. E passando a sequência da própria parábola, a gente começa estudando então Satanás. São estes os da beira do caminho, onde a palavra é semeada, enquanto a ouvem, logo vem Satanás e tira a palavra semeada neles. Aqui, queridos, quando a gente pensa nesse primeiro inimigo, no Satanás, dois extremos, que é bem a cara da gente, nós somos extremistas, eu sou como vocês, quando vai comer a caixa de bis, só come se for toda. Aquela caixa de bis vem 20. Se começou a primeira fileira, eu tenho que acabar. Eu tenho um negócio aqui. E se começou a segunda, eu tenho que acabar. Então a gente é extremista. A gente não dá conta de um pouco disso. Então, esse jeito nosso de caminhar para os extremos acontece, às vezes, na interpretação desse primeiro inimigo, de Satanás. Ou você pode estar no extremo que é subestimar Satanás. Ele não existe, Carlitos. Satanás, você está me falando sério. 2019, você acredita que Satanás, o diabo, existe? Esse é um risco do meio do seu coração. Subestimar Satanás. Achar que não existe. É uma força, esse é o mal das pessoas. A pessoa é má e a gente bota o nome de Satanás, mas não existe. Se não existe, por que todo o resto da Bíblia você acredita que existe? E aqui está falando que tem Satanás e você não acredita nisso. O próprio Deus cita Satanás quando ele fala para Pedro que cogitava das coisas do mundo e não de Deus e fala, arreda Satanás. Se o próprio Deus fala do diabo na palavra dele, por que você vai subestimá-lo, achar que ele não existe? É um risco nosso subestimar Satanás. Falando muito internamente, é uma pena que a gente nunca sabe para onde vai o que é gravado aqui, mas eu prefiro ser fiel com a intimidade que a gente cria nesse ambiente e não deixar de falar nada aqui com medo de que me interpretem mal fora. Então eu vou ser fiel a vocês como rebanho, como audiência aqui. A nossa denominação, a denominação presbiteriana, ela tende a ser uma denominação mais conhecida pelos estudos da escritura, mas ela também é conhecida por ser um pouco gelada, um pouco fria, não tão avivada, conhecida como sorveteriana. É como nos chamam aí fora. E como eu tenho andado aí fora, a turma fala mesmo, né? E uma das coisas que a gente tem por sermos muito racionais e estudarmos mais as escrituras, a gente corre muito risco de não compreender essa batalha espiritual.
e a gente ser os primeiros a subestimar o inimigo. Ah, mas não tem isso não, batalha espiritual, Satanás, diabo, isso não existe, é um risco nosso, é um risco nosso. Como a gente falou dos extremos, se não somos nós ou aqueles que subestimam esse inimigo que é real, a gente pode não subestimar, mas pode superestimar. Aí vem o outro lado, e é por isso que eu tomo liberdade também, falei primeiro mal da gente, mas os nossos irmãos, que eu amo de paixão, os assembleianos, que eventualmente, ele e outros, eles colocam toda a culpa em Satanás. Então superestimam o Satanás. Qualquer coisa que acontece, o Satanás entrou dentro de mim e eu traí minha esposa. Não. Satanás não fez nada disso, foi você que fez. Foi você que traiu sua esposa, cara. Não vem de história, não. Então, ou a gente subestima, não existe, não preocupa. Ou superestima, tudo é ele. Satanás está na minha casa, mudou para lá essa semana. Não, é você que está chato, que está brigando com todo mundo. Então, cuidado para não subestimar, mas também não superestimar, pois ele existe. Ele está aí, sem esses extremos que é uma tendência nossa. Mas ele existe. Agora, uma notícia triste, bombástica. Na parábola, a gente vê que quando o semeador saiu a semear, é exato. O que passarinho come, queridos? Sementinha, não é? Alpiste. Ele vai ciscando e vai comendo, não é? Então a comida de passarinho é semente. Eis que o semeador saiu a semear. O fato de jogar semente atrai Satanás. Triste assim. É exatamente quando eu e você, nós somos crentes e saímos a semear a palavra. É exatamente esse movimento de contar do Senhor Jesus para um amigo, para uma amiga, que atrai luta sobre esse amigo, sobre esse proclamar a palavra de Deus. Exatamente porque passarinho come semente, e se eu jogo a semente, tem luta. Se você não tem luta, talvez as sementes estão todas no seu bolso, você não está semeando. Se tirar do bolso e semear, vai vir luta, porque Satanás quer atrapalhar exatamente a nossa missão. Se você não está fazendo a missão, Satanás está no puleiro. O pássaro está sossegado. Lançou, ele, bora, geral com mel piste. Tirar a palavra que foi lançada. O ato de você ser crente e compartilhar a palavra de Deus, pasme, vai atrair luta de Satanás na sua vida. Só que a gente foi feito para isso. E essa batalha já está ganha. A gente, mais à frente, prova isso para vocês. Então a gente tem que lançar a semente. E se eu fosse Satanás, eu faria o mesmo. O mesmo, porque se a gente está aqui como num batalhão de guerra, numa guerra contra um exército, se tem um soldado que está na trincheira, batendo a marmita dele, que ele está no horário de folga da guerra, eu não vou gastar bala para matar esse soldado. Ele não está no campo de visão, ele não está atuando e não está metralhando. Agora, se tem um sniper de cima de um prédio, matando um a um contra o meu exército, é exatamente nele que eu vou mirar. Eu vou acabar com aquele que dizima o meu exército. Quando você sai proclamando o evangelho, você passou a ser mira certa de Satanás. Ele vai em você, porque você está causando, você está saqueando o inferno, como dizia um presbítero nosso aqui. Então o ato da gente ser crente vai atrair luta de Satanás para a nossa vida como crente, pois que vem a luta. Eu quero é ter esse problema. Eu não quero ter apatia. Eu quero ter ousadia. Tudo bem até aqui? Vocês têm que responder. O tema é duro, mas vocês têm que responder. Pelo amor de Deus. Não está bem, mas está sério, né? Tem um versinho de uma história que vocês conhecem, de Lázaro, que diz assim, ó. Está lá em João 12, de 9 a 11. Soube numerosa multidão dos judeus que Jesus estava ali, e lá foram não só por causa dele, mas também para verem Lázaro, a quem ele ressuscitara dentre os mortos. Mas os principais sacerdotes resolveram matar também Lázaro, porque muitos dos judeus, por causa dele, voltavam crendo em Jesus. Eu vou explicar o que eu li para vocês. Lázaro foi alvo do milagre. Jesus ressuscitou Lázaro, amigo de Jesus. Mas quem foi alvo do milagre? Foi alvo do ataque. Foram lá não só por causa de Jesus, mas também por causa de Lázaro, para ver se matava ele. Porque ele foi alvo da bênção. A vida de Lázaro brilhava a Jesus. Esse, o que morreu e fedeu por 4 dias, está vivo aqui. Glória a Deus. E se vão dar glória a Deus por causa de Lázaro, mata Lázaro, que menos glória para Deus. Se você foi atingido pelo milagre de Jesus, se a sua vida transformou, se você brilha, o inimigo mira em você. Tchau, ingenuidade. Bom dia, maturidade. Nós somos alvo do ataque de Satanás. E quais são as marcas que a gente vê do jeito dessas estratégias de Satanás, pensando nesse inimigo? Primeiro, a pontualidade.
Primeira pontualidade. Se você vê na parábola, tão logo o semeador jogou a palavra, diz o texto que logo vieram as aves. O Satanás não dorme nem cochila. Ele é astuto, ele é sagaz. Tão logo lançou a semente, logo vieram as aves. O Satanás, uma das descrições dele, ele é como um leão que está ao derredor. Quem já assistiu os canais de caça da televisão sabe que eles ficam disfarçados de mata, abaixados por horas, só olhando a gazela, a zebra ou o gnu. Ele fica por horas quieto, talvez nem pisca. E ora, do momento certo, ele avança, no mais fraco ou no mais velho. Naquele debilitado, naquele que está sem atenção, que baixou a guarda, é onde ele vai. Diz Ronaldo Lidório, numa meditação que ele faz sobre um outro tema, que cientistas tentaram estudar quais eram as vítimas que os leões atacavam. E por pesquisar com os leões por muitos dias, muito tempo, não descobriram nada. Passaram então a avaliar as carcaças dos animais que eles atacavam. E notaram que todos eles eram os enfraquecidos, aqueles que não estavam tão fortes assim. Cuidado, se você não está forte, não está instruído, atento, que tem um inimigo ao derredor. A pontualidade é uma das marcas dele. No seu momento de fraqueza, ele vai atacar. Cuidado, esse é um dos jeitos de Satanás. Mas qual o poder dele? Não só a pontualidade, mas também o poder. Ele tem o poder de tirar a palavra do meio do seu coração. E ele usa várias estratégias. Mas um dos jeitos dele, das maneiras dele atacar, é tão logo você escuta essa palavra, você tem grande vocação para não crer nela. Ele tem grande chance de usar alguma coisa, que seja um almoço de domingo agora, depois daqui, para arrancar essa palavra do seu coração e você esquecer dela. Cuidado, mas esse é o jeito dele. Ele é pontual e ele tem esse poder. Mas como, Carlitos, ele tem esse poder? Porque ele não é gente como eu e você. Ele é um ser espiritual, não forte como Deus, não de força igual como Deus. Criatura, feito por Deus, mas ele tem esse poder. Ele tem o poder de arrancar a palavra do meu e do seu coração. E qual é o propósito? Então essa terceira marca, não só a pontualidade, o poder, mas o propósito dele. Ele sabe que é exatamente pela palavra que eu e você cremos. Se ele tira a palavra, você não crê. E aí você fica apático, você fica fraco, você não dá conta de prosseguir. Queridos, qual é a principal estratégia de Satanás? E eu me lembro aqui da palavra do meu velho amigo, que pregou aqui há poucos dias sobre Satanás, nessa igreja. A grande estratégia de Satanás é mentir. Tem versinho aqui que fala que ele é o pai da mentira. O Satanás pariu a mentira. Foi dele que nasceu. Faz o DNA. Ele é o pai. Ele é o pai da mentira. Ele que te ensinou a mentir. Você mente porque você é pecador. Se você já mentiu qualquer vez, não existe mentirinha. Se você já mentiu, é porque é o selo que você já foi ou é filho de Satanás. Porque não há meio termo. Ou é de Cristo ou não é dele. Se você mente de qualquer jeito, Satanás é o pai da mentira. E ele faz isso de duas formas, que foi o que meu amigo citou aqui, através de Thomas Brooks. Através de ser tentador ou acusador. Ele faz isso através da tentação ou da acusação. Ele mente para você, falando, pode ter intimidade com a sua namorada antes do casamento. Todo mundo tem. Você vai testar, vai que é ruim. Vai por mim, eu estou te falando. Todo mundo faz. Ele te tenta. Por que você vai esperar? Idiota, crentão, qual é a sua? Vai ficar 40 anos com essa mulher sem saber como é que ela é? Se deita com ela. Você não vai negar, você não vai fraudar esse imposto de renda? Você vai ter mais dinheiro para pagar mais dízimos, Zé. Frauda esse imposto de renda. Coloca uma nota fria aí do médico. Você está louco de que não vai fazer isso? Ele começa a te tentar. Não vai morrer. Certamente não morrerás. Pode fazer. Faz isso. Ninguém está vendo. Acesse esse site. Tem uma explosão de prazer e volta para a vida que segue. Jesus perdoa. Mentiroso. Tentador. Tão logo você cai na dele, ele fala, seu vagabundo, você está fraudando seu imposto de renda? Seu vagabundo, você traiu sua esposa? Não tem solução para você. Está vendo como você é? Você nem crente você é. Você é um pecador miserável. Quem te garante que você é crente? Como que você ousa falar que você é crente? Ele vem então da tentação, te chamando para lamber, e depois que você lama, ele fala, olha sua língua suja aí, ó, pecador miserável. Não tem chance de você ser crente. Só que ele é mentiroso. Mentiroso. É da natureza dele mentir. Você vai ficar com essa voz que fala isso com você ou a voz que fala que vocês são raça eleita, povo de propriedade exclusiva de Deus, chamados para um propósito, que vocês são sal, que vocês são luz, que vocês são dele. Qual voz você vai ouvir?
Se essa voz não está forte, se ela não é como o martelo que esmiuçapenha, se ela não é doce como mel, se ela não é luz que te ilumina, você sucumbe a esse inimigo que é mentiroso, que quer te enganar. É mentira. Eu vou falar aqui com salvos, com aqueles que sabem que são salvos. Num público desse tem gente que não é do Senhor Jesus aqui. Vocês são do Senhor Jesus. Não fica com o que você vê, fica com o que você lê. Está escrito aqui quem é você. É aqui que fala quem você é. E não o que Satanás diz a seu respeito. Ele é tentador, ele é mentiroso. Ele ousa fazer esse tipo de mentira, não só com você. Ele fez isso com o Senhor Jesus. Ele não vai fazer com você? Com o Senhor Jesus, 40 dias de jejum, ele vem e fala: se o Senhor é filho de Deus. Ele falou para Jesus se ele era o filho de Deus. Sendo que o próprio Deus falou com uma voz forte do céu, dizendo: tu és o meu filho amado em quem eu me comprazo. Se a voz de Deus falou que Jesus é filho dele, vem Satanás lançar dúvida e falar assim: se você é filho dele, se ele fez isso com Jesus, ele vai fazer com você? Você não é crente. É isso que ele fala com você. Você não é crente, coisa isso nenhuma. Aí você fala para ele: arreda, Satanás, sou, e mostra a identidade. Está aqui, papai, Deus, filho do Altíssimo. Amém, queridos? Qual que é a estratégia desse inimigo de Satanás na minha e na sua vida, que a gente estava comentando aqui? Se eu fosse... Vamos supor que essa igreja aqui é um prédio de mais andares. 12 andares. Glória a Deus. Pensa essa igreja com 12 andares. É muito EBD, muito culto. Glória a Deus. Então, 12 andares aqui. E a gente quer destruir para fazer um de 24. Glória a Deus. A gente quer destruir o prédio de 12 para fazer um de 24 andares. E eu tenho uma estratégia aqui, ó. Vê se vocês combinam comigo. Vamos pegar um monte de dinamite e vamos botar todas no topo, no terraço. E no 3 a gente aciona. 1, 2, 3. Acabou. É uma boa estratégia para destruir o prédio? No terraço. Pensa a explosão, fica bonito lá em cima. Legal a estratégia? Qual seria a melhor estratégia? Na base. Bota muita dinamite na base, naquelas colunas que sustentam o prédio, e no 3 aciona. 1, 2, 3. Acabou. Destrói todo o prédio. A implosão. Se eu fosse cortar uma árvore grande, eu não subiria nela e começaria a dar machadada nos galhos. Eu bateria na base. E eu derrubo toda a árvore. Qual é a base da minha e da sua fé? A palavra de Deus. A palavra de Deus. Tudo que você creu, tudo que você sabe, está na palavra de Deus. Se Satanás é sagaz, astuto, esperto, aonde que ele atacaria? Na base. Na palavra. Então a estratégia dele é sempre vir na palavra e tentar destruir a palavra. Porque se ele tira a palavra, a base, todo o castelo cai. Ele fez isso desde o começo. Volte para Gênesis na sua cabeça. Quando Deus põe então o nosso primeiro pai e a nossa primeira mãe no Jardim do Éden e dá as instruções a eles: podem comer de tudo, não comam da semente do conhecimento do bem e do mal no meio do jardim. O que que Satanás vem e faz? Ele pega a palavra de Deus e fala: não é bem assim. Não é bem assim. Ele vem no que Jesus, no que Deus falou, e fala: certamente não morrerás. Deus falou que no dia que comer, morrerás. Isso não é verdade. Ele ataca na base, na palavra. Quando a gente descretira o chão da gente, a gente fica à deriva. Foi o que aconteceu com os nossos pais. Atacou na palavra. Toda a construção caiu. Eu e você somos conhecidos como pecadores por causa daquele dia. O Satanás ataca na base. Você precisa ler muito a Bíblia e crer muito na Bíblia. Porque ele vai falar: isso é mentira. Não tem lógica que vocês vieram de Adão e Eva. Me fala qual que é a sua lógica. Se for explosão, eu já cansei de falar para vocês aqui que a explosão não está me convencendo. Se explodir, cria coisa, eu já falei para vocês que fui expulso do Marista porque eu soltei um cabeção no banheiro da escola. O vaso não ficou melhor, não virou uma banheira de hidromassagem, não. Explodir um vaso sanitário não faz ele virar uma banheira de hidro. Como é que uma explosão veio a fazer tudo que nos cerca, inclusive eu e você, com esse detalhamento, com essa beleza de alguns e a perfeição de outros? Não é explosão. Alguém fez. Um bolo não aparece pronto. Alguma tiazinha bateu ovos na quantidade correta, forno na temperatura correta, senão sola, e entregou um bolo. Alguém fez. Você é muito perfeitinho para ser obra do acaso. O acaso não faz isso tudo que você é. Não, não faz. Então, a mentira de Satanás é tentar torcer a palavra de Deus. Uma última característica para a gente não se delongar é que o inimigo ele é insistente. Ele é insistente. Eu ouvi uma história uma vez de um diácono
que a turma brincava com ele porque ele não falava mal de ninguém, Paulo Beto. O diácono não falava mal de ninguém. De ninguém. Aí os meninos, meio os meus sobrinhos assim, o Paulo Beto e a Teté, falaram assim: tio, ele não fala mal de ninguém, o diácono não fala mal de ninguém. Chegaram perto do diácono, perguntaram a respeito daquela pessoa que não é tão legal da igreja, e falaram assim: e a fulana? Aí falou assim: rapaz, ela faz um pão de queijo que ninguém faz igual. Que mulher de Deus, boa com a mão, né? Cozinheira, boa. Aí eles falaram: não falou mal. Aí vai de novo e pergunta assim: e aquele tiozinho que fica lá na porta da igreja, que às vezes ele dá uma bronca a gente, ele está cuidando da igreja, né? Ele cuida bem da igreja, está cuidando do patrimônio de Deus, ele é um cara especial. Ele falou: pai, mas ele não fala mal de ninguém. Aí os meninos cresceram e falaram: agora vai, Teté, agora vai. Aí falou assim: diácono, e o Satanás? Ela falou: agora fala mal. Aí falou assim: rapaz, ele está sujeito insistente, né? Porque ele tenta, e vem de novo. Ele é insistente, né? Não fala mal. Pelo jeito, não fala mal. Por quê? Porque essa é uma das características de Satanás. Uma das marcas do inimigo é a insistência. Ele tem a perseverança do lado torcido para o mal. Ele tenta uma vez, não consegue, ele volta, ele tenta de novo, ele é desse jeito. Como o Senhor Jesus, quando estava nos 40 dias dele lá no deserto, ele veio e tentou uma vez. Foi embora? Não. Ele veio e tentou duas vezes. Foi embora? Não. Ele veio e tentou três vezes. Foi embora? Eu vou ler um versinho para vocês. Lucas 4:13. Passadas que foram as tentações de toda sorte, apartou-se dele o diabo, do Senhor Jesus, até momento oportuno. Lucas 4:13. Até momento oportuno. O diabo é insistente. Ganhou uma barba de molho, porque ele vai voltar. Fica firme. Eu não queria que esse primeiro ponto, esse primeiro inimigo, fosse tão triste, e graças a Deus eu não tenho que inventar o que não existe. Ele não termina triste. Ele não termina triste. Porque Jesus venceu o diabo. Era a hora da igreja toda dar glória a Deus. Glória a Deus. Porque a gente está tão fúnebre, falando desse inimigo tão chato, e com poderes tão extremos, e com estratégia tão maligna, que vai ficando ruim, nosso coração vai ficando pesado. Só que a gente está saindo da ingenuidade e indo para a maturidade. Só que durmam com essa boa notícia: Jesus venceu o diabo. Não sou eu que estou falando. 1 João 3,8. Aquele que pratica o pecado procede do diabo. Porque o diabo vive pecando desde o princípio. Para isto se manifestou o Filho de Deus, o nosso Senhor Jesus, para destruir as obras do diabo. Glória a Deus. Louvado seja Deus. Lutero, um homem que foi usado por Deus no passado, dizia que o diabo é como um cachorro Rex de Deus. Ele só vai até onde Deus manda. Deus tem a coleira de Satanás na mão. Ele fala: pega, Rex! E o diabo vai. Mas se ele falasse: senta! O Satanás para e senta onde ele manda. Como que Deus usa o diabo? Eu não consigo responder essa resposta para vocês. Eu fico até onde eu consigo compreender. Eu sei que o diabo existe, eu sei que ele é tentador, ele é forte, ele faz muitas coisas, mas a palavra diz que Jesus venceu o diabo. E ele está sob controle de Deus. E essa ilustração não está fora da Bíblia, que o Satanás é como um cachorrinho na mão de Deus. No episódio de Jó, leia o livro de Jó, Satanás só foi até onde Deus deixou. Pode tocar nos bens dele. Levou todos os bens de Jó. Pode tocar em toda a família dele, levou toda a família de Jó. Pode tocar em toda a saúde de Jó, fez adoecer Jó da cabeça até a ponta do pé. Mas não tira a vida dele. Para, Rex! Não tira a vida dele. E Jó não foi consumido por Satanás. Ele está no controle de Deus. Satanás não pode fazer mais do que o poder de Deus. Jesus venceu o diabo. Se você está perdendo para Satanás, está perdendo para a onça morta. Não precisa mais, por causa do sacrifício de Jesus. Ilustração rapidíssima. Um pastor, eu falei essa para vocês, um pastor simulou a Trindade me protegendo e te protegendo. E pintou a mim e a você com o sangue de Cristo. E diz o pastor nessa ilustração que pintado com o sangue de Cristo, Satanás te pôs, pintado com o sangue de Cristo, dentro da mão do Espírito Santo. Então, pintado com o sangue de Cristo, o Espírito Santo fechou você dentro da mão do Espírito Santo. E aí Deus Pai, Pai, Filho e Espírito Santo, vem e fecha a mão sobre o Espírito Santo e sobre você, pintado com o sangue de Cristo. Então ele só supõe, porque não pode ser verdade, porque Satanás não tem uma força assim, que Satanás vem, começa a te tentar e começa a abrir a mão do Deus Pai. E vamos supor, porque não pode ser verdade, uma história dessa, porque Satanás é mais fraco que Deus, ele tira a mão de Deus Pai. Não satisfeito, porque ele é insistente, está sempre ao redor, ele continua e começa a abrir a mão de Deus Espírito Santo.
Mas isso é só uma suposição, porque Satanás não tem força para fazer isso. Então ele abre e expõe você agora já sem a mão de Deus, já aberto com a mão de Deus, o Espírito Santo, você está lá pintado, exposto com o sangue de Cristo. Então Satanás, para te pegar, ele tem que atravessar o sangue de Cristo, porque você está atrás, coberto, lavado pelo sangue de Cristo. Se ele tem que atravessar o sangue de Cristo para te pegar, o que acontece, segundo as Escrituras, com todos aqueles que atravessam o sangue de Cristo Jesus? É uma hipótese louca. Satanás estaria convertido. Ele vai chegar em você, ele se converteria. Porque todos que passam pelo sangue de Jesus são salvos. Então não tem jeito. Perdeu, playboy. Satanás não tem mais chance contra mim e contra vocês. Ele é um inimigo vencido. Glória a Deus. Saia da ingenuidade, venha para a maturidade com autoridade. Satanás é vencido não pela sua força, mas pelo sangue do Senhor Jesus. Amém? Amém. Dá tempo para mais um? Senão a gente termina e continua. Então não só Satanás, mas também agora o pecado. Voltemos lá à parábola de Marcos. Vamos ler todos juntos o versículo 17. Marcos 4, verso 17, 1, 2, 3, todos. Horrível, peraí, vamos junto, porque senão vai ficar feio demais. Marcos 4, 17, 1, 2, 3 e já. Minha proposta, junto com o John Stott, é que esse segundo elemento que vai te impedir a ser um cristão verdadeiro é não só os ataques de fora de Satanás, mas o seu próprio pecado. Eu vou dar mais um exemplo aqui da minha Teté, minha sobrinha fofinha. Aguenta aí, Teté. A Teté uma vez estava com medo de dormir, estava querendo dormir e não estava conseguindo dormir. Aí ela foi na mãezinha dela e falou que ela estava, se eu não me engano, se eu errar aqui, depois você me perdoa, Teté. Mas que ela estava com medo de monstros, de bichos, negócio assim. Aí a mãe dela falou assim, Teté, não precisa preocupar, isso é coisa da sua cabeça. Aí ela falou assim, então piorou. O que se está aqui dentro? Ela falou assim, então, agora que a coisa ficou feia. Porque ela estava com medo desses monstros, achando que eles poderiam vir. Ela falou assim, isso é coisa da sua cabeça. Ela falou assim, então agora a casa caiu, porque está aqui dentro já. Por que eu estou dando essa ilustração? Você se lembra daquela história, aquela que é muito famosa, do cavalo de Troia? Uma guerra entre dois povos, um exército então ia perder a guerra, então com um estratagema muito inteligente, o inimigo que supostamente perdeu tinha ali um cavalo de madeira muito grande, enorme, e dentro do cavalo de madeira ele guardou todo o exército, todos os melhores guerreiros dele, e entregou como símbolo da vitória para o outro povo, que trouxe para dentro das muralhas, naquele tempo a muralha era a grande fortaleza, entraram então com o cavalo de Troia como símbolo da vitória, ganhamos, ah, obrigado, eles perderam, nos deram um cavalo de madeira, uma obra de arte lindíssima, e trouxeram para dentro das muralhas, que até então estava fortificada, o cavalo de Troia. O que aconteceu à meia-noite? O que aconteceu na escuridão daquela noite? Quando todos estavam dormindo, sentinelas já sonolentos ali, abriu-se a barriga do cavalo de Troia, todo o exército saiu e dizimou aquele povo. Qual que é o meu risco e o seu risco? É esse. Eu e você, nós temos um bicho na goiaba. Nós temos um inimigo interno. Eu e você, nós somos pecadores. Se você ainda não sabe o que você é, deixa eu te contar e guarda essa informação. Estuda sobre ela. Você é pecador. Você é pecador. Quer você queira ou não, nós temos essa doença interna. O nosso chip veio zoado. Tem alguma coisa dentro de mim e de você que eu, querendo bem, eu faço mal. Eu não dou conta de fazer só o bem que eu quero. Eu não dou conta de ficar sem mentir. Eu não dou conta de ficar sem ter uma cobiça no olhar. Eu não dou conta de fazer isso. O que é isso, Deus? Chama pecado. Ou a carne, como chama Paulo. Esse é um grande e segundo inimigo que vai fazer de tudo para que eu e você não tenha uma vida cristã de verdade. É o segundo elemento da antimissão que te atrapalha a semear, a viver como cristão, a ser a melhor mãe que você poderia ser, a melhor avó que você deveria ser, o melhor crente que você queria ser. Hernandes Dias Lopes diz assim, o pecado vai te levar mais longe que você deseja, o pecado vai te reter mais tempo que você espera, o pecado vai te custar mais caro que você pensa. Cuidado com o pecado. Lembra que o tentador seduz. Ele aciona, se Satanás é fogo, o seu coração é pólvora. Ele não faz nada sozinho. É o seu coração que é instrumento fértil para as tentações de Satanás. Isso não vem de fora, isso vem de dentro seu. É aí dentro que está o problema. Então se passa fogo perto de você, dá fogo porque tem pólvora dentro de você. Não tivesse, não pegaria fogo. Era fogo na água, não pega. Só que quando o Senhor Jesus entra na história, isso começa e pode mudar. Do contrário, vai sempre dar fogo. Vai sempre dar fogo. Não tem jeito. Quais são as marcas
desse pecado na minha e na sua vida. Eu anotei três aqui: a vitalidade, a uniformidade e a universalidade. A vitalidade por quê? É Romanos 7,15 que diz o que eu citei aqui. Porque nem mesmo compreendo o que o meu próprio modo de agir, pois não faço o que prefiro, e sim o que detesto. A vitalidade do pecado é uma marca dele, a vitalidade. Quem aqui já foi menino louco igual eu? Agora é hora de se expor junto comigo, que a história aqui não é só minha não, é de vocês também. E já cortou o rabo da lagartixa? Bora, moçada, que já cortou aí. Tem uns caras valentes aqui, valeu, irmão. Tem gente que já cortou o rabo da lagartixa? Eu fui criado em fazenda. Eu já cortei o rabo da lagartixa, me perdoe aí. Essa é a minha olhar torta, não. Eu já cortei o rabo da lagartixa. E o que que acontece quando corta o rabo da lagartixa? Ela fica mexendo, irmão. É sinistro. O rabo, depois de cortar, não é a lagartixa, não. A lagartixa, óbvio, de dor. O rabo da lagartixa cortado mexe. Você acredita? Eu estou te falando da vitalidade do pecado. Esse negócio é tão sério dentro de mim e de você, que mesmo tendo Jesus feito o que fez, você e eu, a gente ainda... O pecado, a vitalidade do pecado, ele deixa as marcas até o final. Só vai acabar quando Jesus falar: vem morar comigo. Chega. Cansou? Vem, meu servo. Já trabalhou demais. Vem morar com o papai. Chega. Quer a gente descansar dessa vida, que é meu sonho. Minha mãe falou que eu não deveria desejar morrer. Ontem, na festinha que eu estava com ela, eu fui ao hospital com ela e a gente conversando, eu perguntei se ela tinha medo da morte. Ela falou que não tinha medo da morte, só tinha medo de parar de respirar. Eu falei, é tipo a mesma coisa, gostei, mãe. Eu falei, eu morro de vontade de morrer, mãe. Ela: que isso, meu filho, você é tão alegre. Eu falei, eu serei mais alegre depois que eu morrer. É por isso que eu tenho muita vontade de encontrar com o meu Senhor. Eu tenho muita vontade de estar com ele. Por causa dessa luta, com essa vitalidade do pecado que me constrange demais nessa vida. A vitalidade, cuidado, o pecado continua aí, dentro do seu coração, te fazendo ser essa senhora que você não queria ser. Essas conversas que você não deveria ter. Não só a vitalidade, mas a uniformidade. Uniformidade. E lá na minha casa, acontecia também outra coisa, que eu não tenho saudade nenhuma. Nenhuma. Lá em casa, eu sempre tive muitas dores de cabeça, e toda dor, praticamente lá em casa, minha mãe dava dipirona. Eu lembro de tomar muita dipirona. E eu agora, como um rapaz adulto, eu só compro dipirona em comprimidos da Paula, fica a dica, né? A Paula é nossa farmacêutica aqui. Eu só compro dipirona em comprimidos. E minha mãe, eu acho que numa tortura materna, ela só me dava dipirona em gotas. Vocês estão rindo que vocês sabem que sabor que tem a dipirona. Aquele líquido amarelo parece uma guerra caindo no copo. Aquilo é tenso. Aí ela pegava a dipirona e cada gota que ela ia colocando, eu falava, meu Deus. E aquelas gotinhas iam caindo na água e espalhava na água, aquele amarelinho, naquele copinho com pouca água, não pode ser muita água, segundo ela. E eu já ia pegar uma rapadura, um chocolate para comer depois, ela falava, não pode. Tem que esperar o remédio fazer efeito. Eu falava, mãe do céu. Quando eu pegava aquele copo com dipirona, eu, numa estratégia impossível, eu ficava meio que tentando beber água sem a dipirona. Não tem jeito. Aquilo misturou que não tem condições. Não tem jeito. Essa ilustração me ajuda a compreender exatamente a uniformidade do pecado. A uniformidade porque não há um pedacinho seu que não esteja atingido pelo veneno do pecado. Todo você está marcado pelo pecado. Não há nada que você faça que não tenha a marca do pecado em você. Procura em algum lugar. Teria como esquivar? Tem algum pensamento bom meu? Não tem. Porque tudo que você faz, às vezes até coisas para o reino de Deus, se você sondar suas motivações, em algum momento pode ter a busca de algum aplauso, alguma recompensa ou algum merecimento diante de Deus. É tenso. Então, não só a vitalidade do pecado, que continua a lutar contra mim e contra vocês, mas também essa uniformidade, que ele passa por áreas que a gente nem sabe. Há um versinho que a gente leu na liturgia passada aqui, que eu gosto muito dele, que é aquele, o Salmo 19, 12, que diz assim: quem há que possa discernir as próprias faltas, os próprios pecados? Absolve-me das que me são ocultas. Há pecados, há faltas que eu e você cometemos, que a gente nem sabe, ocultas, que eu não vi. E eu fiz. Então, que uniformidade é essa? Que vitalidade é essa? O pecado está por aí, lutando contra mim e contra vocês. E a terceira marca, que eu tinha prometido, é também não só a vitalidade, a uniformidade, mas a universalidade. A minha princesa está grávida do Luca. Grava esse nome, ele vai causar. O Luca, o milagre. O Luca.
Eu não posso pegar o Luca branco, rosa, no meu braço e chamá-lo de meu anjinho, porque nasceu pecador. Todos pecaram. Minha tia Nelly, aqui conversando comigo hoje quando a gente orava, dizendo que enquanto tentava dar comida para a netinha, antes de comer, tentando ensinar ali os primeiros passos para ensiná-la a orar, segurando com ela as mãozinhas dela, na luta e disputa entre a comida e a oração, a netinha dela, já netinha dela, novinha dela, bebezinha dela, lutava para tirar a mão da oração e avançar na refeição. Por que isso? Porque não precisa ensinar a menina a não querer orar e querer fazer o que quer. Ou seja, quem manda é o que eu quero e não o que querem de mim. Deus fala para você orar, para você dar graça. E a vozinha está ali segurando a mão da neta aqui, ó, para ver se ora. E a neta está aqui querendo tirar a mão aqui, ó, e quer comer o macarrão em nome de Jesus. A uniformidade do pecado. Não há ninguém no planeta, inclusive você que está me ouvindo, que não é pecador. Você é, porque ninguém ficou de fora. Se você fala assim, eu nunca matei ninguém, você não está entendendo nada sobre o pecado. Eu nunca traí ninguém, você não está entendendo nada sobre o pecado. Você é pecador. Não tem jeito. Está no seu tutano. Não tem jeito. É só estudar mais sobre o tema. Quando a gente pensa nessa uniformidade de pecado, é porque o conceito que está por trás disso é o da representação. E a ilustração que eu sempre gosto de fazer é quando o nosso time vai jogar na Copa do Mundo. Se o Brasil joga a Copa do Mundo e ele ganha, você bota a camisa do Brasil e sai todo o peito cheio. Mas você não foi em campo, não estava no banco de reserva, nem aqueceu e nem deu conta de pagar o ingresso da Copa, que era muito caro para assistir aquele jogo. Mas você tira uma onda, que ganhou. Aí você ganhou. Se eu perco o jogo, aquele da Alemanha, 7-1, calma, perdeu mesmo, 7-1, e eu desço com a camisa do Brasil no aeroporto de Munique ou de Frankfurt, e eles começam a me zoar, pra, em inglês, assim, na testa, é loser, pecador, e começam a fazer assim para mim no aeroporto, ou me dar tchau com 7 dedos, eles estão me zoando porque eu perdi, porque eu sou brasileiro, com a camisa do Brasil no aeroporto da Alemanha, tomando 7-1, mas eu não joguei, eu não paguei para aquela partida, eu não estava no banco e não fiz isso, mas eu sou brasileiro. Nasceu nesse país, é brasileiro. Então, se o Brasil perde, eu perco. Mas se o Brasil ganha, eu ganho. Vamos supor que você não está aceitando que você é pecador. Não está desconfortável para você essa posição. Se você nasceu ser humano, você é ser humano esporte clube. Se esse time perde, você perde. Em Adão, nós somos representados. Naquele dia que Adão caiu, ele pecou. Toda a humanidade caiu, perdeu. Aquele dia nós tomamos de 7-0. Conhecemos o pecado. Agora, se você não aceita Adão como seu representante de pecado, basta você visitar a sua última semana. Os pecados que você cometeu endossam que você é pecadora, sim senhora. Sim senhora. Se não, você não aceita que ele te representou para o mal, então ninguém pode te representar para o bem. Então, se você não perde com ele, você também não ganha com outro Adão. Quem é outro Adão? Jesus Cristo. É dito na palavra que ele é o novo Adão. Ele veio e fez gol de placa, 10-0 para mim e para você. Mas tem que confessar. Eu sou de Cristo. Se não é dele, então também não é de Adão, porque ele veio para resgatar aquele jogo perdido. Se você não perdeu com Adão, então você não ganhou com ele. Sabe qual é a dificuldade do pecado para mim e para você? Assumir o pecado. É desconfortável para mim e para você assumir o pecado. Desde antigamente, quando Adão caiu e Deus falou, Adão, cadê você? Aí ele falou assim, essa mulher que o Senhor me deu, me veio aqui com o negócio de uma fruta, que não podia, e falou, e veio falando, negócio de emagrece, que meu abdômen ia ficar trincado, e eu não aguentei, versão traduzida, Carlitos. E eu não aguentei e comi. Aí vai na mulher e fala, Eva, você fez isso? Mas com uma serpente dessa, Deus, eu não sei como é que você cria esses animais selváticos. Porque eles vieram aqui e ela veio com aquele negócio, a língua pontuda dela, e falando, come, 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 come. E eu não aguentei e comi. Então a dificuldade histórica é da gente não aceitar o pecado. Se o marido fala assim, cadê a chave? Você fala, mas não foi você que tinha que ter ficado com a chave? Mas também com os meninos ali, a fralda por limpar, quem é que lembra de pegar a chave? Nunca acontece um, foi eu, me perdoe. Eu esqueci a chave, estava na minha responsabilidade de pegar a chave, eu não peguei. Por quê? Porque não é natural para mim, para você assumir pecado. Dói, sua honra vai toda na lona. Você assumir e falar assim, é eu que não estou te visitando mesmo, é eu que não estou te ligando mesmo, é eu que não estou te amando mesmo, é eu que não estou sabendo ser marido mesmo. Me ajuda, eu vou tentar melhorar. Eu que tenho sido um mau pai mesmo. Não, mas eu estou lutando, mas eu estou trabalhando o dia inteiro, como é que dá conta de criar esses meninos desse jeito? Se defendendo, assuma o pecado. A dificuldade, o maior desafio desse elemento da profissão de ser crente é assumir o pecado. Agora tem um segundo problema. Ao assumir
não pode ficar com ele, não. Por exemplo, se eu chamasse todos vocês, prepara, a boca vai virar um açude, vai comer um frango caipira lá em casa. Fechou, Nadinho? Todo mundo? Acho que vai caber. Vamos comer um frango caipira lá em casa. Goiás Experience. Vamos comer um frango? Quer frango amarelo com açafrão? Vamos comer um frango lá em casa. Aí a Fernanda falou assim, meu marido é louco, chamou a igreja toda para comer um frango. Mas ela falou assim, mas eu tinha deixado um frango degelando lá fora, descongelando. E para dar para esse tanto de gente, eu vou pegar esse frango que estava degelando e pego mais um fresquinho, misturo e vou fazer essa galinhada. Só que ela veio para o culto e esqueceu esse frango lá. E ele está lá nesse sol que Deus está dando, degelando. Só que mais do que degelar, quando ela chega e abre o pacote do frango para fazer, para mim e para você, porque é franguinho, ela vê que sobe aquele cheiro de frango podre. Só que minha mulher, ela é muito inteligente. Ela fala, eu tive uma ideia. Eu pego esse tanto de frango bom aqui e misturo com frango podre para dar para todo mundo. Ainda quer almoçar lá em casa, irmão? Um franguinho? Um temperinho? Do sol que derrete? Isso é o que eu e você fazemos. Usar nossas panelas como pinico. Quando a gente mistura coisa suja com coisa limpa. Como que pode crente, como eu e você, que fala que é crente, misturar esse coração regenerado com pecado? Como que me traz frango podre para misturar com gente limpa e falar que isso vai dar certo? Não tem lógica dar certo. Nós somos feitos para ser santos. Não é para a gente viver pecando. Uma vez assumindo o pecado, pega o frango podre e joga fora. Não mistura frango podre com frango. Não tem lógica a panela que cozinha servir de pinico. Não tem lógica. Se dá angústia em você ouvir essa frase, é exatamente o que acontece quando você está no culto e sai e peca. Está e peca e volta para o culto. Não dá para agradar esses dois senhores, o seu coração e Deus. Frango podre, joga fora. O menor que seja seu pecado, identificou, assumiu, joga fora. O menor que seja, porque se não fosse frango lá em casa e fosse uma sopa, bastava um fio de cabelo na sopa para você não tomar. Grande, feito luzes nele. Toma a sopa que o Carlitos fez para você. Você ia tirar, por causa de um cabelo, você ia jogar toda a sopa fora. O menor pecado que você encontrar, tira e joga fora. Não mistura um fio de cabelo com sopa deliciosa para tomar. Pecado a gente descobre quem que é, identifica e fica longe de tudo que o atrai. Joga fora. Esse é o segundo inimigo, elemento da antimissão. Vamos para o terceiro, para não ficar longe demais? Sem antes, não estava esquecendo, terminar bem, né? Jesus venceu o pecado. Deixa eu só ler o versinho aqui para vocês. 1 João 2:1. Filhinhos meus, estas coisas vos escrevo para que não pequeis. Se, todavia, alguém pecar, temos advogado junto ao Pai, Jesus Cristo, o justo. Queridos, nós temos o primeiro inimigo, que é Satanás, vencido por Jesus. Nós temos o segundo inimigo, o meu e o seu pecado, também vencido por Jesus. Se você está perdendo o seu pecado, você está dentro de uma jaula de porta aberta. Você está dentro de uma jaula de porta aberta. Pode sair daí. Você não é escravo disso mais. A porta já está aberta e foi aberta por Cristo Jesus. Amém? Amém. Última, o mundo, a mais difícil de explicar. Então, não só Satanás, não só o pecado, mas o mundo é o versículo 19 de Mateus 4. Diz assim, mas os cuidados do mundo, a fascinação da riqueza e as demais ambições concorrendo sufocam a palavra, ficando ela infrutífera. Os cuidados do mundo. Os cuidados do mundo é mais difícil de explicar, porque na verdade tudo que você não segura é difícil de explicar. Tudo que você não toca é difícil de explicar. Então o mundo são as filosofias do mundo, o jeito de pensar do mundo. O que, que é isso? É como se fosse uma por exemplo, os times de futebol, eles trazem na camiseta, nas camisas, o patrocínio. Então marcas que fazem o time poder jogar. Eles patrocinam, botam o nome na camisa deles e financiam com dinheiro para que eles possam treinar, jogar e divulgam ali suas marcas. Esse terceiro elemento da admissão, o mundo, é como se fosse um jogo de ideias, uma força patrocinadora para mim e para você pecar. Então, o mundo é como se fosse o outdoor de Satanás, onde Satanás tenta te convencer que o jeito dele é melhor e não o seu. É onde ele usa a tentação sobre você. Ele bota um outdoor e mostra para as mulheres que você não é uma mulher verdadeira se você não tiver aquela bolsa. Tem que comprar. Tem que comprar. Porque mulher de verdade, todo mundo, todas elas têm essa bolsa. E você não tem? Então você não é mulher de verdade. Para os homens, para mim é sempre o George Clooney. George Clooney, ele toma aquele café que faz na máquina, que para mim eu me sinto um idiota quando eu tomo um café de padaria, num copo de plástico.
Porque parece que para ser um homem de verdade, tem que ser aquele George Clooney, tem que estar com aquele terno de bacana, tem que ser bonito igual a ele, tem que tomar um Nespresso e tem que falar no final, o Orelos. E se não sabe inglês, perdeu a piada. Porque é o jeito dele. Agora, se você tomar um café num coador feito ali numa meia antiga, ninguém toma mais. Você só é bonito, você toma qual? É Nespresso? Faz na máquina? Lá em casa, o bicho já pegou, já é Nespresso também, e eu que pago as cápsulas, misericórdia. Então, o mundo é um jogo de ideias que vai tentar te patrocinar, vai tentar patrocinar o seu pecado. Ele vai colocar o pecado à sua porta. Fácil, delicioso e agradável. Você também tem que fazer. Você não é feliz se você não tiver. Você tem que fazer isso. Se você não faz, você não é gente de verdade. Só você não está fazendo. Colossenses 2,8 diz assim: cuidado, que ninguém vos venha enredar com suas filosofias e vãs sutilezas, nunca escancarado, sutilezas, conforme a tradição dos homens, conforme os rudimentos do mundo, e não segundo a Cristo. Do mundo e dos homens, e não segundo a Cristo. Esse jeito aí, não é que é errado em si mesmo, mas usado para o mal, vai te afundar, vai te afastar de Deus. Aí 2 Pedro 2,20 diz assim: portanto, se depois de ter escapado das contaminações do mundo, mediante o conhecimento do Senhor e Salvador Jesus Cristo, se deixam enredar de novo e são vencidos, tornou-se o seu último estado pior que o primeiro. Então foi tentado pelo mundo, vem aqui com Deus e volta para lá, piorou. Conhecer essa delícia, voltar para esterco, tá doido, não tem lógica, não tem lógica. 1 João 2,16, porque tudo que há no mundo, a concupiscência da carne, a concupiscência dos olhos e a soberba da vida, não procede do Pai, mas procede de Deus. Queridos, não há neutralidade. Ou é do mundo, ou é de Deus. E eu sempre gosto de dizer o seguinte, porque essa mesma Bíblia pinta o mundo, então, esse jeito do mundo, como muito errado, mas tem aqui um ponto de equilíbrio que a gente precisa entender. O mundo não é o jeito, então, a gente não vai ser crente, cristão, fora do mundo, e vamos todo mundo para uma fazenda de crente e louvar a Deus o dia inteiro. Não é assim também. O mundo é um lugar que a gente deve estar, só que não há neutralidade. Ou é do mundo ou é de Deus. O que eu quero dizer com isso? Ou você influencia ou você será influenciado. Não há meio termo. Porque as más conversações corrompem os bons costumes. Então, ou você é sal e luz, evitando o apodrecimento e dissipando a escuridão, ou a escuridão vai te engolir e o apodrecimento vai te engolir. Ou você influencia ou você é influenciado. Qual seria o meio termo? Eu pinto sempre a cena do barquinho na água. A função de um barco é estar na água. Ele foi feito para estar na água. A barco no convés não tem lógica. A função de um barco é estar na água. Todavia, o barco na água, ele flutua sobre a água. Se a água começa a entrar dentro do barco, o que acontece com o barco? Blu, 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 afunda. Então, o barco foi feito para ficar na água, mas a água fora do barco. Se a água do mar ou do rio começa a entrar dentro do barco, o barco afunda. Eu e você, nós somos crentes para estar no mundo. Mas quando o mundo começa a entrar dentro de você, blu, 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 perdeu. Então nós vamos estar no mundo, influenciando o mundo e não sendo influenciado com essas filosofias. E três grandes filosofias dentro do egocentrismo, que nos faz deuses de nós mesmos, tem três que são fortes e a gente logo percebe: o hedonismo, o narcisismo e o triunfalismo. O hedonismo é você ser movido, e o mundo patrocina isso, por tudo que te dá prazer. Se dá prazer, é bom. Eu gosto. Vai me fazer bem. Eu quero. Eu vou comer a caixa de bis inteira. Tá errado. Porque me dá prazer. E logo depois dá remorso, né? E muito esteira, diga-se de passagem. Então, o hedonismo é uma força, um jeito de pensar do mundo que faz você merecer as coisas. Você merece. Por que só você não tem a bolsa? Só você não vai tomar esse café de bacana? Você deveria ter essa máquina de café também. Você deveria ter esse sapato também. Por que não? Se todo mundo tem, a mulher da televisão abre lá o closet dela com 300 sapatos e você com 3 sendo um furado. Que vida é essa? Então você não é gente. Você não é mulher de verdade. O hedonismo patrocina o seu prazer. Você merece. Dá prazer. Você tem que ter. Quando não é o hedonismo, é o narcisismo. É você não só ser bela, mas ser reconhecida como bela. Você quer entrar e quer ser comentada. Ninguém falou do seu vestido na igreja? Não prestou. Gastei vestido bom em dia ruim. Aquela menina que eu não gosto não me viu com ele. Narcisismo. Outra força, um jeito de pensar do mundo. Não só ser movido pelo prazer, mas ser movido por esse reconhecimento. O narcisismo. Você ser reconhecido. Ou então o triunfalismo. Não basta você fazer o que você tem que fazer. Você tem que ser destacado e muito aplaudido.
Senão, não valeu a pena. Se você é um crente comum, ninguém te conhece, você faz a obra e ninguém sabe, não serve. Você tinha que estar aqui no púlpito e falar que mensagem boa, glória a Deus, usado por Deus. Se ninguém sabe quem é você, não prestou essa vida. Outra filosofia mundana. Você não veio para ser conhecido pelos homens, você veio para ser conhecido por Deus. Então, o hedonismo, o narcisismo e o triunfalismo poderiam ser bem ilustrados por uma foto que eu vou tirar de vocês aqui agora. Sorria. Bati. Se eu bato essa foto, e teve um casal que saiu ali há pouco, eles não estão na foto. A primeira tristeza deles é quando vê a foto, fala assim, eu não estava na foto. Então ele não teve o prazer de estar na foto. Hedonismo. Se eu vir essa foto para vocês, qual é a primeira pessoa que você olha na foto? Você. Narcisismo. Dentro dessa multidão belíssima aqui, de cores, de jeito, de cabelos, de beleza, você procura você, narcisista. Não sou hedonista, eu tenho que estar na foto. E hedonista e narcisista, eu sou o primeiro que olha na foto. Aí sabe o que acontece? Quando você vê você, você piscou. Tem que bater de novo! Volta lá, Carlos! Vamos bater de novo! Triunfalista. Você tem que sair e sair bem. Senão não valeu a pena. É um jeito de pensar, sempre sutil, é um jeito de pensar do mundo que vai começando a envenenar o seu jeito de viver a vida. Parece que esse jeito é o jeito certo. Não é. Tem aqui um jeito certo. Que os outros brilhem mais, que a glória seja para Deus e não meu prazer, que eu diminua e que Deus cresça, sem narcisismo. Esse jeito de pensar às avessas é que faz a vida ser boa. Esse jeito é que funciona, até porque não tem vaga para chefe para todo mundo. Não tem aplauso para todo mundo. Se todo mundo fosse aplaudido, não teria função o aplauso. Estão entendendo? Então é desse jeito que funciona mesmo. O jeito de Deus é que é o jeito certo e não essas incongruências desse jeito do mundo pensar. E também, graças a Deus, o nosso Senhor Jesus venceu também o mundo, e é um versículo que vocês sabem de cabeça. João 16, 33, no mundo passais por aflições, mas tem bom ânimo. Eu venci o mundo. Todos os inimigos que nós estudamos aqui foram vencidos pelo Senhor Jesus, não por vocês. A gente não dá conta, a gente segue lutando. Mas com essas armas, em nome do Senhor Jesus, você não precisa mais perder para o diabo, para o mundo e para Satanás. E pensando no mundo, foi esse último elemento que a gente viu, eu dividi com meu amigo um poema barra devocional que Spurgeon fez, que eu queria ler para vocês, que fala sobre a gente, que é esse inimigo tão difícil, né, que é o próprio mundo, que é difícil distinguir, para a gente conseguir sobressair dele, eu quero ler para vocês. E a gente encerra. Diz assim o poema, a devocional, na versão que eu consegui fazer aqui, de Spurgeon. Vinde e subamos ao monte do Senhor, Isaías 2:3. Então ele nos convida a sair das garras do mundo. Vinde e subamos ao monte do Senhor. É de primordial importância que nossas almas subam bem alto, acima do mal de todo este mundo, até algo muito mais nobre e muito acima das instabilidades do presente século. Os cuidados deste mundo caído, o engano das riquezas, tudo está devidamente apto a sufocar nossa vida já angustiada pelo sofrimento, tendo ainda como nos tornar desrespeitosos, orgulhosos e carnais. Será sempre bom para nós, de maior proveito mesmo, estar inteiramente liberto desses espinhosos afazeres, pois a semente celestial entre eles nunca produzirá nada de fato. E onde acharemos melhor foice, que a foice da comunhão íntima com Deus e com a qual podemos cortá-los todas as ramas do mundo. Vinde e subamos ao monte do Senhor. Mas essa é uma aventura muito difícil. A escalada montanha acima é isto o que vos proponho hoje. Que o Espírito de Deus nos assista, deixando para trás de nós os receios, os medos e as febres de ansiedade, tal como todos os vales que tenham como estagnar nossa vida mundana, para que possamos ascender aos montes acima de nós, antecipando assim a alegria de viver e também a bênção da comunhão com Deus. Nos tornamos tantas vezes como águias presas a correntes que nos impedem de voar. Só que ao contrário dessas águias aprisionadas, nós começamos por amar essas correntes que nos aprisionam e caso nos viessem a libertar delas, certamente poderiam encontrar rancor oposicionista de nossa parte. Que seja Deus a nos conceder graça para termos como escapar dessas correntes ameaçadoras, pois se não tivermos como escapar fisicamente delas,
que ao menos nosso espírito se liberte por inteiro delas, deixando o corpo como um servo no sopé do monte, que ao menos nossa alma possa subir bem alto, até o topo da montanha. Para lá temos nossa comunhão com Deus Altíssimo. Vinde e subamos ao monte do Senhor. Amém? Vamos orar. Fechem os olhos, aqueles que puderem se colocam de pé.